Festival Fiat Ibiza e Córdoba na Savena. Você que está querendo comprar um carro bonito com uma tecnologia impecável, esses carros são espanhóis, aliás, feitos na maior fábrica mais automatizada, né? Super moderna. Super sofisticada da Europa, tá? Estão aqui numa oportunidade especial para que você realmente possa desfilar com um carro zero quilômetro com muito conforto e tranquilidade. Vou começar falando para vocês do Córdoba, que é esse carro aqui, quatro portas, super porta-mala, motor 1.8, direção hidráulica, vidros verdes, carro está completo, muito bom. Lindo, gente. Ó, o Córdoba, a partir de 4 parcelas de 1.087 de entrada, mais 36 de 690 é seu, tá? Tem variação cambial e você tem que fazer seguro obrigatório porque é sistema leasing. Preço igual vai ser difícil. A taxa de juros desse carro aqui é de 1.56, não é isso? Muito baixa. Muito baixa. Oportunidade. Esse é o Ibiza, né? O Ibiza a gente tem com duas ou quatro portas? Duas ou quatro portas, todos eles vêm com motor 1.8. Direção hidráulica, vidro verde e antena no teto. O carro faz um tremendo sucesso na Espanha, o mais vendido na Espanha. É um carro bem bonito. O espaço interno dele é muito bom. Vale a pena. Para esse trânsito de São Paulo, nada como ter um carro mais compacto, né? E esse daí tá um carro excelente, com preço muito bom. O Ibiza, esse no caso, a partir de 4 parcelas de R$ 950, mais 36 de 604, variação cambial e seguro obrigatório, também no sistema leasing, tá? Agora eles têm outras opções, venha conversar, traga o seu usado, porque ele entra como parte de pagamento. De segunda a sexta-feira, das 8 às 7, no sábado, das 9 às 4 da tarde, e no domingo, das 9 até as 2. Endereço daqui? Alameda Dino Bueno, 364, telefone 222-3111. 222-3111, Savena, aproveite.